Galera, quem aproveitou a praia nesse sol, aproveitou. Porque amanhã vai chover. Mirella tá tomando banho hoje, então... E é, né? Amanhã chove. Quem aproveitou, aproveitou. Esquece. O povo tá em todo lugar, né? Tomando banho, a que pede. Amor, toma banho não, sim ou não? Cada vez eu gosto que eu tomo banho. Toma, só não toma muito. Eu tomo 2 banhos por dia, Gabriel. Tá bom demais, pra não gastar água. Gente, não liguei pro espelho todo sujo. É um espelho que eu comprei improvisado. E eu vou ficar com essa roupa aqui, minha gente. Olha a minha situação, olha o meu cabelo. E vai ficar assim, que vai fazer uma fogueira agora. Eu vou filmar tudo pra vocês. Atualizei o meu look. Botei um casaquinho porque tá muito frio. E é isso. Gente, isso aqui é meu carregador. Vamos lá ver a galinha dessa casa, que é muita gritaria. Tô nervosa, tô nervosa. Você sabe onde eu tô? Ela viu ou não? Estados Unidos. E aí? E agora vai começar a história da madrugada. Onde é que o senhor está? Estados Unidos. Isso mesmo. Vai, Glória. Solta a fumaça, vai. Olha. Olha, tá com cigarro, né, Cláudia? Cadê manhã? Vai, só dos Estados Unidos. Onde é que a senhora tá? Estados Unidos. Olha, gente, a gente vai contar uma história de terror aqui. Vai ser tudo filmado pra vocês. Deixa a Marielle chegar. Está ansioso, Mariana, pra contar? Aguardem, gente. Vocês vão ver a história que eu tenho pra contar. Uma história verdadeira. E aí, Cláudia? Eu posso começar a história? Pode. A história. Vai, moça, você tá no teu lugar? Eu sou a televisão, tô televisionando. Então vamos começar, por favor. Eu quero melhor um... Não, menino, tá bom, vamos. Meio silêncio aí, Olha, gente. bota mais pra frente. Acho que tá bom. Um minuto de silêncio. Não é que é muito Olha, quente, tá muito gente. quente por causa do meu rosto. Em 1966... E outro, não? Não, 66. Ah, tá. Certo? Existia um casal aqui... Nessa comunidade. Oxe, eita. Ah, tem condição não. Conta! Vê só. Quando a gente achava, né, gente, que não podia melhorar, Mariano tá em ação, né, Mariano? Reportagem. Aqui, gente, ó. Olha, gente, olha. Temperatado ligeiro. Eita, menino. Vai assar onde isso? Cuida pra cuidar na fogueira. Na fogueira aí. Na fogueira. Vamos atualizando vocês, bora ver se isso vai dar certo, viu? Olha pra cá, o senhor aí. Eu vou levar isso daqui pra gente jogar, ó, Batalha de Gerações. Aí enquanto a gente come a comidinha, a gente vai jogando lá na fogueira. Aí tudo que eu puder atualizar vocês, eu atualizo, viu, minha gente? Eu vou lá me divertindo e vou atualizando. Né, Má? Dá em mim mais não, viu, Má? Quebrou! E digo que ela significa pra mim. Minha gente, São João chegou, viu? Fora de época. Opa aí, pra mim é selvagem, né, amor? É selvagem ele. Pegou, criou aqui agora a fogueira. E tá todo mundo aqui, ó. Professor da chave. Não vou brincar com ela, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor que o mar, do que te ver chorar, pra mim é um absurdo. Será que é isso que eu mereço mesmo? Será que é isso que eu mereço mesmo? Que mágoa do meu carro e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço quentinha pra fazer amor. Que mágoa do meu carro e do meu cobertor. A cama tá do jeito que você deixou. Não volto pra você, mas apareço quentinha pra fazer amor. Quanto mais o tempo você não tá nem aí. Mas eu já falei. A cara do pai, vai, Má! Vai! E não vou desistir, não vou desistir. Vai, Má! Saudade de mim. Toda vez que bebe, tu liga pra mim. Põe na tua cabeça que é o nosso fim. A culpa foi sua, não vale de mim. Vai, Má! Esqueça todo mundo.
te ter do meu lado, tenho que ter você. Eita, peste, eu com o meu lado. Aqui, ó. Tô sentindo a mão do meu Pega aqui tio. na minha mão, ó. Oi, caraca. Melanie. Olha, babada pela família todinha, olha. Tá vestindo a menina, né? Ô, Melanie! Eita, Mar, que foi, Mar? Vem gritar com ela aqui. Nossa, eu gritei, foi. Melanie já sabe, né, Melanie? Ela também gosta porque ela sabe que tudo que ela pedir, a gente vai dar. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. Sono malhas e John. Solo malha que quebrou, mas que você deixou. Solo malhas in my head too. Ai, pai, ai, pai. Eita! Tome mais uma cerveja que o bicho vai pegar. Sai da frente, rapaz, sai da frente, rapaz. Sai da frente, rapaz, sai da frente. Tua guitarra chora, todo mundo grita. Ô, vai amanhã. Ô, eita, eita, minha pra maçã. Ai, maçã, atola não pra maçã, menina. Eita, ai, Marielle. Eita, peixe, atirou. Cada um pro seu lado. Peraí, eu vou dar um massa aqui. Essa caneca, me... É. O que pensa que eu sou? Eita, Jesus. Oxente, mãe, amanhã tô com medo. Oprimido a família, eu vou buscar. E sai. Opa aí, desafinado, nem cantar ele sabe. Vai, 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 vai. André vai cagar nas calças. Olha que ele tá rindo, olha que ele tá rindo, olha. A cara da fundação vai começar, hein? Atualizações do momento, minha gente. Minha garganta tá doendo, eu tô quase rouca, de tanto que eu ri, minha gente. Se juntar Painho, eu, Marielle, Manhã, Paloma, Gabriel, André, não tem condições. É galinhagem da certa. Eu já galinhei tanto aqui que eu já ri tanto, que você não tem noção, não.